Ok. Você viu que o PES vai ficar grátis? Bom dia, chato. Porra, ainda bem, né? Se eu tive que pagar pra andar. Quando é que o Mãos vai entrar em descontos? Bom, pessoal, acordei hoje, né? Odeio a minha sogra. Odeio a minha sogra, rapaziada. Quem é que tem sogra? Quem é que tem sogra? Meu, minha sogra é um bicho, velho. Nossa, minha sogra é um bicho, cara. Não, igual quando eu acordo de... Acordo, né? Eu sou homem, né? E homem acorda de pau duro, né? Aí vai mijar como? Ó, manja assim, ó, todo torto, ó. Ah, mano, minha sogra é um bicho, velho. Odeio minha sogra, mano. Por que eu fui casar, né? É o que dizem, né? Casamento é o game over, né? Piada gamer aqui, ó. Pros gamers da plateia. O que eu ia fazer? Eu ia pegar o... O mod do Troll. Casaquinho de Hollow Knight hoje. Fazia tempo que eu não usava.